Obviamente que é incrível. Voltamos a fazer história mais uma vez. Vamos participar na CAN pela quarta vez consecutiva. Por isso, são objetivos que nós pomos a nós mesmos. E por isso, quando concretizas os teus objetivos, dá sempre uma satisfação. Quando olhou para o grupo, disse assim: vai haver essa primeira vitória? Porque foram três participações e ainda não é essa primeira vitória. Ainda não conseguimos passar da fase de grupos, mas acho que desta vez estamos mais preparados que nunca para poder finalizar esse objetivo, não é? E estamos ansiosos e vamos estar preparados quando o momento chegar. Já há uma certa apreensão ou não? Porque ainda não houve essa primeira vitória de ganhar pela primeira vez um jogo da fase de grupos. Não temos uma pressão, temos objetivo, sim, óbvio. Queremos deixar o nosso povo feliz, mas não podemos levar isso para o lado negativo. Se for pressão, é uma pressão boa. Porque temos a oportunidade de fazer algo que ninguém fez antes com a seleção da Guiné-Bissau. Por isso, eu vejo isso de uma forma positiva, uma boa pressão, acho que é possível, claro. Se a equipa conseguir jogar como no apuramento para o Mundial e no apuramento para o CAN, até onde pode ir esta equipa da Guiné-Bissau? Até onde Deus nos permitir. Como eu disse, vamos fazer o máximo que conseguirmos para chegar o mais longe possível.